Eu cheguei aqui nessa fazenda Faldarcane pelo senhor Gonzaga Alves de Novaes. Em 1979. 79. Bom, fiquei aqui olhando as criações dele, bode dele. Eu fiquei aqui dentro de uma mata, que eu não tinha socorro, só de Deus. Eu, para não morrer de sede aqui, eu ia pôr água no rio São Francisco, que daqui do rio São Francisco são 13 quilômetros. Eu ia apanhar lá e trazia para cá. Com 6 meses depois que eu estou aqui dentro, que eu estava aqui dentro, eu arrumei uma companheira. Aquela companheira acompanhada com 3 filhinhos. Bom, um homem e 2 mulheres. Ficou na minha companhia. Essa mulher que eu trouxe adoeceu. Bom, então, adoeceu, eu sem condições, tirei a Montes Claros, ficou 1 mês internado, fez 2 cirurgias. Bom, a doar, foi obrigado a doar 1.200 ml de sangue para ela lá em Montes Claros. Com 30 dias voltaram ela de volta. Trouxe ela para dentro da minha mesma casa aqui na fazenda. Saudade, sem socorro nenhum, de Deus é que eu tenho socorro. E tem. Sem socorro, esse povo nunca me deram nem um comprimido para essa mulher. Esse pessoal nunca me deu um pacote de café para dar um socorro dentro da minha casa. Bom, morreu essa mulher. Essa mulher morreu. Eu agradeço a Deus primeiramente, que é o nosso superior, que é Jesus. Ele e o senhor, naquela época o prefeito era o senhor Haroldo Lopes Bandeira, e ela não foi para debaixo da terra sem nenhum forro de plástico, porque o senhor Haroldo doou um caixão para ela. Ela foi sepultada com um caixão doado pelo senhor Haroldo Bandeira. Bom, e de qualquer maneira, não foram pessoas para me dizer assim: José, pega aqui uma vela, bota no caixão dessa mulher, no sepulcro dela, põe lá. Não me deram, sem socorro nenhum, e todo mundo vendo ela nesse sofrimento, e nenhum nunca chegou para frente. Bom, então, veio nessa batalha, desse jeito. Essa, uma garotinha, estava com 3 anos, quebrou um bracinho. Eu nada tinha, recurso que tinha era um feijão que eu tinha, já colhido, para mim comer mais eles. Bom, a menina quebrou o braço, na mesma época da avó dela, tudo num mês só. Bom. E tudo num mês só. Bom, então toquei a menina para Montes Claros, 3 vezes. Eu fui obrigado a vender o feijão para nós comer. Eu vendi milho da minha lavoura. Eu vendi uns porquinhos que tinha, que era para criar um toicinho para me comer, mas eu sou obrigado a vender tudo. Não achei socorro a não ser o do Pai Celestial, que é Deus. É Deus. Fizeram de conta que eu era um cachorro. Fizeram de conta que a minha companheira que eu trouxe aqui para gente era uma cadela. E não deu ligança de nada. E eu sofrendo. E vem passando. E de maneira que acontece, é que vem um desse sofrimento. Bom, eu aqui, eu trabalhava de carvão, eu trabalhava de lenha para o senhor Gonzaga, e lá vai. E ele, quando eu recebi lá na mão dos trabalhadores a metade de lenha no dia de sábado, para passar a conta para ele domingo, ele me pagava aquele dia que eu trabalhei naquela lenha. Me recebendo para ele. Bom, ele me pagava. Bom, outra hora, eu disse: fulano, eu estou precisando de uma feirinha para ele pagar aqui em serviço. Tudo bem. Pegava aquela feirinha. No dia do meu acerto, acertava. Se passasse R$ 1 ou dois da minha despesa, ele me dava aquele trocado. Passado, isso eu trabalhei com o senhor Gonzaga 7 anos, nesse sofrimento todo.
e ele desmatando aí, eu trabalhando aí para ele, nessa situação, lá vai com minha família aí dentro. Minha família cozinhava para trabalhador dele, nunca recebi um tostão de ajuda. Bom, e eu estou rompendo, fui rompendo, e plantando minha roça, plantava minhas 2, 3 hectares de roça, a minha sogra e a menina que já era maiorzinha, nós limpando, e lá vai fazer minha farturazinha. Eu não pagava renda, não. Depois, quando chegou o ponto que o senhor Gonzaga chegou e falou, diz, eu vou citar, meu nome é José Pedro de Souza, mas tem um apelido de Carramanchão. Então, diz assim, Carramanchão, da partir da manhã adiante, eu vou largar o pau d'água. Eu não venho mais aqui. Eu vou entregar para Érico. É isso, é. Muito bem. Quando foi no outro dia seguinte, chega o Érico. Falou, diz, boa tarde, Carramanchão, boa tarde. O senhor sabe que de hoje em diante eu vou manobrar aqui dentro? E seu pai me falou ontem. Eu disse, pois é, sou eu. Vou trabalhar, movimentar aqui dentro. E tudo bem. Nisso eu falei com ele. Ô, Érico, me diga uma coisa. E aí agora, eu terei que sair daqui da área? Ele diz, não, você vai permanecer dentro da área do mesmo jeito que você estava com meu pai. Eu digo, tudo bem. Ele diz, mas você não se preocupe, você fique quieto aí, tranquilo, do jeito que você vinha vindo com meu pai e continue comigo. Tudo bem, fiquei. Aí, nisso eu estou até hoje, graças a Deus. Peguei uma área, fiquei trabalhando nessa área, que tudo limpo que tiver aqui dentro dessa área aqui, foi eu que fiz, com o meu suor, passando fome. Eu terá dia de eu sair no mato para caçar uma digitória de um mel de abelha para me coar um café para eu tomar, porque eu não tinha condições de comprar o café, o açúcar. E nisso eu fui rompendo. Chegou o ponto de eu me aposentar. E por conta disso, quando eu vim aposentar, eu estava já com 63 anos. Bom, 63 anos. Já passou 3 anos para trás. Bom, aí falei com o senhor Érico. Senhor Érico, é o seguinte, eu estou precisando de aposentar, já chegou a minha idade, já passou um pouco, e de maneiras que eu quero que você arrume um Inca para mim. Ele me respondeu por aqui. Não sei por quê. Ele me respondeu assim, disse, só se eu vou buscar Inca no inferno. Eu digo, não. Estou mandando você buscar Inca no inferno. Estou mandando você procurar, arrumar um Inca para mim daqui da área. Ele falou para mim que não tinha Inca daqui, não. Que não tinha. E que não tinha jeito de arrumar isso para mim. Eu disse, tudo bem. Eu disse, Deus e nada mais. Deus sobre todas as coisas. Então aí agora, o que é que eu fui fazer? Fui no sindicato. Deixo daqui um ano. Todo dia, um dia outro não estava na rua. Tira um cheque dali, me mandou eu ir acolá. E eu fiz um ano. No intervalo de um ano, a filha do presidente do sindicato, que trabalhava junto com ele, falou, seu José, o senhor está andando perdido, completamente. Eu digo, mas moça, eu não entendo, que eu sou um analfabeto, vivo aí, tocado pela palavra de algum amigo que me ativar, que eu não sei de nada. Ela foi e falou, disse, o senhor vai ter que fazer o quê? Essa terra que o senhor mora, ela é a devoluta. Ela é a devoluta. O senhor vai aqui no cartório de Veninha e bate lá duas folhas. Uma folha sozinha, o senhor paga 10 reais. E duas, o senhor tira as duas, porque as duas ficam por 10. E uma só é 10, então tira as duas. Tudo bem, fui lá. Eu fiquei munha lá e tudo bem. Eu agora tira essa folha. Mandou para o INSS, lá como
fizeram os papéis lá e eu fui contemplado com a minha aposentadoria, com muito sofrimento, mas a ajuda de dono de terra, conforme dizem que é, que eu tenho essa terra aqui como a devoluta, que eu tenho uma plena certeza que ela é a devoluta, porque o mesmo Gonzaga falava para mim que ela é a devoluta, que não tinha nada aqui dentro dela, e o mesmo senhor falava para mim, Carranchão, eu tô, essa terra aqui é a devoluta, eu não tenho nada aqui dentro. O que eu tenho aqui dentro, ele era muito cheio de graça, o que eu tenho aqui dentro, sabe o que é? Ele diz cobra. As cobras podem ser minhas, mas a terra não é não. Eu digo, mas moça, é não, é não. Aí eu já tinha aposentado, quer dizer que aí agora, tudo bem, eu vim, fui vivendo dessa aposentadoriazinha, e vai daqui, vai dali, vai daqui, e aguentando. E a família grande, são sete filhos, quatro homens e três mulheres, com mais. São. Sete, seis, dez. São dez filhos, viu? Dez filhos que eu tenho. Bom, e eu me vivendo dessa aposentadoria. Agora, por último, quando foi no dia 24 de fevereiro de 2009, quando foi no dia 24 de fevereiro de 2009, surgiu um pessoal entrando nessa mesma área que eu estou, mais embaixo. Mas não entraram na minha área que eu trabalho. Entrou na mesma terra, mas mais embaixo um pouco. Eu aí recebi esse recado, era 4 horas da tarde, os sem terra estavam lá dentro, no dia 24 de fevereiro de 2009. Quando foi no dia 25, do mesmo mês de fevereiro, já no outro dia, eu liguei para a mulher, que é a viúva do senhor Erco, Novaes, dizendo, fulano, ela estava residindo em Unaí. Digo, dona fulana, os sem terra entraram na área. Ela disse, Carmanchão, pode ficar tranquilo que eu vou botar tudo para fora. Tudo bem, minha obrigação eu fiz, de avisar ela. Bom, quando vai daqui, vai dali, vai daqui, vai dali, vai daqui lá, e eu pensando que eu tinha feito, era um bem para eles, de acordo, eles diziam que são donos da área para lá, não sei. Foi a pior palhaçada que eu já fiz na minha vida. Um homem com 73 anos de idade, que eu sou de 1937, 15 de junho de 1937. Bom, foi a covardia que eu fiz. Hoje o que é que aconteceu, o que está acontecendo comigo e a minha família? Eu fiz o possível aqui com eles, fiz toda a dificuldade. Quando penso que não, me chama, teve uma audiência, no dia 2 de junho de 2009. Ela me convidou, a mesma Iracema me convida para eu ir lá, na reunião, lá no fórum, a reunião não, é, audiência no fórum. Eu fui, mas quando eu chego lá, ela estava lá sentada, mas o filho dela, a filha, a Marinês, que é filha de um senhor que tinha aqui por nome Pedro Tavares, muito meu amigo esse homem foi, estava os três lá. E a filha dela, lá encostada na mesa do juízo, Aglário. E lá, eu olhei para um lado, olhei para o outro, não vi na sala que eles estavam um lugar para me assentar. Um homem com 73 anos, para ficar em pé o tempo todo, eu digo, olhei ao lado do sem terra, estava uma cadeira vaga, vazia. Eu digo, vou assentar um pouquinho. Fui, assentei no meio dali, daquele povo. Agora, acharam que foi uma beleza que eu fiz para eles, para ela e a Sema e a filha. Acha que foi uma grande beleza que eu fiz ter assentado no meio deles? Porque eu assentei no meio deles? Não tinha onde eu ia assentar. Eu cansado das pernas, que a gente da roça só vê que é cansado. E aí agora, o que é que acontece? Quando ela saiu, ela disse, Carmanchão, quem diria? Eu digo, o quê?
Você me apunhalou apunhalou as minhas costas. Eu, como não entendi dessa palavra, não entendi nada, ficou eu. Com 3 dias depois, ela manda me chamar na casa dela. Fui lá, cheguei lá, a mulher começou a me desacatar muito. Eu disse, dona, eu não vim aqui para isso. Eu vim aqui, você me chamou para entender uma coisa, mas essa não adianta. É, garoto, você é a favor do sem terra, você ajudou me enviar a área lá toda. Eu digo, eu? Você comprou corda? Você mesmo comprou corda. Eu digo, eu não posso comprar uma corda para me amarrar um gato na minha casa e ir lá para me de terra. Eu tenho nada a ver com isso aí não, moça. Isso aí é uma complicação que você está trazendo, moça. Não fale isso não, que Deus te castiga. Deus te castiga, que isso é um absurdo. Quer dizer, lá eu não fui ouvido, o juiz não me chamou a atenção, advogado não me chamou a atenção, eu não dei palestra com pessoa nenhuma, só fui para lá para ficar ouvindo e a coisa, ela tinha me chamado. Bom, e agora, uma reunião que houve agora, no dia 24 de junho, teve uma reunião, me chamaram lá. Pra mim, eu fui, ouvi. Chego lá, me botaram eu como sem terra. Como sem terra. Para sair junto com eles. No dia 9/7. Então, eu não tenho condições, eu não tenho uma casa na rua, eu não tenho não posso pagar um aluguel, não posso pagar uma luz, não posso comprar um fogão a gás. Eu não posso comprar um botijão de gás. E como é que eu vou fazer com meus 7 filhos? Meus 7 filhos dentro de uma cidade. Como? Para mim acabar de morrer de fome, mais do que o que eu passo aqui. Eu passo fome aqui. Eu vivo numa situação aqui que só Deus é quem sabe. Nunca fui um homem para ter um salário. Nunca recebi salário. Nunca recebi 13º. Nunca tive férias. Nunca tive abono de família. Ajuda só de Deus. Hoje um homem com 30 e poucos anos que eu estou aqui dentro, querer me botar por essa maneira, eu acho que é um absurdo, é um horror, eu acredito que seja um horror, um absurdo. E me conto com o Pai Poderoso que é Jesus Cristo, que abaixo de Deus, Ele é quem me socorre. Ainda estou mesmo conversando com essa idade toda, ainda tenho coragem de limpar um pé de milho, um pé de feijão, junto com a minha mulher e meus filhos, para nós comer, e agora não está mais nem quase produzindo, porque os invernos são pouco, mas esse pouco, que o pouco com Deus é muito, o pouco sai muito, que Deus é bom, Deus é poderoso. Agora, fico eu aqui, preocupado, pensando, desse povo dizer, de caminhar um trator em riba da minha casa, que eu fiz, isso aqui foi o que fiz. Essa casa aqui foi eu que fiz, com o meu suor, pedindo ajuda um amiguinho aqui ali para me ajudar. Me ajudaram aqui, fiz essa casinha para eu acumular meus filhos, porque eu não posso ter condições de ficar na rua, porque inclusive hoje lá na rua nem o tubarão não pode ficar, veja lá um mendigo que nem eu, e me jogar nessa situação. Eu acho que isso é um horror. Eu aqui passamos, não tinha água, fui aqui na associação do Ica, do assentamento Manga Japoré, conversei com o pessoal, todo me apoiado de me dar uma puxada de uma água aqui, está meu terreiro. Eu arrumei 600 metros de mangueira, comprei fiado e pagando de pouco, para me localizar essa água, uns 600 metros para ir do meu terreno, para me apanhar, que eu ponho a água com 2 quilômetros, aqui na cabeça, nas costas. Hoje tem essa aguinha, que eu puxei lá para cá, tudo por minha conta. Jesus é tão bom e poderoso, que só Ele é quem pode, sabe de tudo, pode fazer e faz tudo. Fui contemplado com a caixa, uma dona teve dó de mim. Eu estive lá na reunião, lá um dia, das caixas que ia surgir para o pessoal e tudo bem. Aí eu fui, fiquei lá sentado ouvindo. A dona foi e falou assim, diz, ô, mas seu carro, Marcelo, não fala nada. Eu digo, eu não falo porque eu não moro dentro do Inca, moro confinante, encostado, mas estou ouvindo.
Ela diz, o senhor vai ser contentado com a caixa. Agradeço Deus e Dona Maria Zilá, que fez esse teste comigo. Tenho aqui essa caixa, agradeço Deus primeiramente. E Dona Maria Zilá, que me trouxe isso aqui. Bom, hoje a pessoa nunca veio aqui dentro da área. Eu com esse tempo todo passando necessidade com meus filhos, eu visto a roupa porque me dão. Não é que eu seja miserável de que não possa trabalhar, mas aposentadoria não dá. O que eu recebo não dá, que é 500 e pouco, 510, mas minha família é grande. Tem que comprar uma sandália, tem que comprar um remédio, tem que comprar um material de escola, que meus filhos não têm bolsa escola. Eu tenho 4 filhos estudando, pequenos, uma minha de 13 anos, um de 11, um de 7, uma minha de 6, tudo estuda, e é tudo tirado desse saláriozinho meu. Da sandália, tudo eu tenho que comprar, porque eu não tenho. Meus filhos são contemplados com bolsa escola. E viu meu sofrimento. Quando é hoje, chega esse ponto de dizer que vai me botar no meio do sem terra para me sair daqui sem nada. Sem nada. Quando é que eu vou, pelo amor de Deus? Eu quero dizer que eu acho que além da justiça de Deus, a justiça de Deus, a justiça divina, tem a justiça da terra também. Com a força de Deus, eu vou ganhar a minha terra. Que eu não quero morar de rua, eu não quero dinheiro, porque dinheiro, quando eu nasci, já nasci, quando eu estou muito dinheiro, depois vendo ele, eu vou morrer e ele fica para lá. E na terra eu vou trabalhando, produzindo um pé de mandioca, uma coisa qualquer, para meus filhos comer. Meus filhos comer o milho assado, comer o feijão, comer um amendoim, comer uma raiz de uma mandioca mansa, e tudo bem. Quer dizer, então, de qualquer jeito, o interesse seria esse. Que eu não interesse ir para a rua, que um homem que nem o pobre faz até vergonha ficar na rua sem condições. Seu Carmanchão, quando eu cheguei aqui ontem, a dona Célia estava fazendo farinha, fazendo puba, né? Estava ali colocando uma galinha para chocar. Eu queria entender e saber do senhor, o senhor diz que tira o sustento daqui para os seus filhos. O que é que você planta aqui, colhe, e se aposto que o senhor tem domínio, se ela está cercada, como é que é? Aposto que eu trabalho nela, inclusive, dona, tem gente aqui que trabalha junto comigo, dentro da mesma, dessa mesma posse minha, cercadinha, tudo eu comprei arame, fechei por minha conta, nunca ocupei esse povo, nunca me deram nem um grampo para me grampear a cerca. Bom, e os vizinhos, todos os vizinhozinhos que trabalham aqui, quanto uma motinha de milho para eles, que nem isso eu cobro, que eu não vou cobrar a renda de uma pessoa pobre que nem eu. Não. Come, quando ele vem na roça minha, eu dou uma espiga de vinho para ele. Quando a dele está no jeito, eu vou lá também, ele me dá. E por isso não me tocando desse jeito. Bom. Não estou falando de legumes, já falou. Na roça, quanto eu consumo de casa. Então, é cercado, a minha área é fechadinha. É fechadinha. Graças a Deus. Graças a Deus. Agradeço a Deus e meus esforços. Hoje já estou com minhas forças acabadas, mas graças a Deus, Deus é tão bom, que eu estou com essa idade todinha. Eu tive que ir no médico uma vez, porque tenho saúde, graças a Deus. E com 12 anos de idade eu já batalhava na roça, trabalhando mais meu pai, e estou até hoje. Bom, aqui eu produzo, eu planto o milho, eu planto a mandioca, eu planto o feijão, eu planto abóbora, eu planto a melancia, planto o mesmo morango, que tudo é alimentação da roça. Eu tenho focão, pé, por enquanto, está bem formado, graças a Deus, bem formado, está aí. A focão, tem pinha, tem mamão, tem banana, tem manga, tem caju. Acerola,
azeitona, tudo eu tenho aqui no meu quintal plantado por quem? Por mim e a minha família. Bom, nunca chegou a Belém, eu vou plantar aqui um pé de coisa para você. Hoje, com esse movimento que eu tenho feito tudo, hoje me acho por essa maneira. Quem nunca andou aqui dentro, hoje querer me tirar daqui por essa maneira, hoje é que está enxergando a área, porque de qualquer maneira diz, ele é pobre, eu vou batalhar isso com ele, fazer assombramento para ele, para ele afastar. Mas só que eu tenho fé em Jesus Cristo, que essa vitória eu vou contar ela, de eu ficar dentro da minha área, tranquilo, sossegado, que Deus é bom, e eu morro dizendo que é bom, é bom, é bom e bom mesmo. Porque na frente dele nada vai. Bom, então espero essas coisas. Nada não faço mais muita coisa, porque minha força está pouca. Não tenho recurso. Não tenho recurso de tocar, vou botar uma pessoa para me ajudar. É com meu braço, é eu, meus filhos, a minha mulher. Aqui até uma criancinha de seis anos que eu tenho aqui. Outro dia estava aqui a mãe ali com um ralo e ela com outro, ralando a raizinha de mandioca aqui, ali. Ela só bestando, mas com sentido também, do mesmo sentido que esse cara. Se ela morasse na cidade, ela não sabia fazer isso. Mas vendo a mãe fazer aquilo, ela praticou também fazendo a mesma coisa. Quer dizer, então isso para mim é um prazer muito grande ter o meu sossego aqui dentro da minha área e tudo bem. E eu quero que Deus me dê o conforto com a justiça de Deus e a justiça da terra, é de me enxergar e me dar o meu apoio, porque eu não quero nada de pessoa nenhuma. Sou um homem que vivo aqui. Se minha mulher levanta de manhã cedo e vai acender um fogo aqui, eu não tenho capacidade de ter uma energia, porque eu acho que... Não vou ser. Eu vou gritar. Bom, de qualquer maneira, inscrição tem mais de 5 anos, nunca chegou aqui, chegou e chega amanhã, chega aqui, chega hoje, chega amanhã, e nunca chegou. Bom, mas estamos iluminando no óleo diesel. Bom, no óleo diesel, para clarear a minha casa, até na hora da boca, até na hora que a gente vai dormir. Bom, se a minha mulher vai acender um fogo, fazer aquele isqueiro ou o fósforo que ela está acendendo aquele fogo, é contado com o suor dele. Não é eu ir na casa do outro e apanhar e levar para dentro da minha casa. Meus filhos estão aí. Tem rapaz com 22 anos, tem outro com 20, e vem uma moça com 17 que está lá e está fora, tem essa daqui, depois vai descendo para esses outros aqui. Graças a Deus, meu Pai do Céu. Eu tenho conta para eu pagar. Mas como é que eu tenho essa conta de eu pagar? É porque eu chego no supermercado, compro umas coisinhas e tal, e saio correndo da minha casa. Lá no supermercado que eu compro, eu nunca peguei. Não tem um homem desse que diz, o carro manchou, mas pegou aqui o mesmo vidro de refrigerante. Eu não posso. Eu não posso. Porque se eu comprar um vidro de refrigerante, ele vai para a nota e já me fez falta num pacote de café. Então eu não compro, trago só as minhas coisinhas. Arroz, as coisas. Bom, então indo dessa maneira agora, porque eu não sei que estão me perseguindo tanto desse jeito. Se eu nunca fiz o bem para esse povo, o mal eu nunca fiz. Pessoa que nunca veio aqui dentro, depois desse acontecimento do Sem Terra para cá, apareceu o dono que eu não sabia. Eu sei que eu moro aqui numa terra, essa terra ela é do Estado, ela é a devoluta. E com plena certeza, nem só eu falo, todo mundo fala. E o mapa aqui está acusando aqui, ó. Confinante com o senhor Gonzaga Alves de Novaes. Aqui é onde eu estou dentro. Hoje se apareceu uma senhora, dona aí, eu não sei, é uma moça, não é casada, eu não sei, que é autor que está enfrentando esse negócio dessa terra aqui, querendo me expulsar dentro da terra. Aonde eu vou criar meus filhos, pelo amor de Deus? Meu nome é Maria Célia Rios dos Santos. A fofa achei muito absurdo, dia 24 agora de junho, lá no salão paroquial. Ela falou lá com uma mulher lá no Belo Horizonte, que vinha derrubar minha casa, matar meus 7 filhos e passar o trator. Eu falei com ela que ela podia vir derrubar, mas sair que eu não saio, que eu não sou sem terra, eu sou a parceira. Eu aqui, não sei porquê,
uma filha minha mandou de Belo Horizonte um celular pra mim, que nem mexer com esse, eu não sei. Mas eu tenho o meu filho, estava com ele aí, quando ele chamou. Um dia, bom, tocou o menino, foi atendeu, dizendo, é uma pessoa que conhece. Agora não, o menino não conheceu a voz, nem de quem não. Número também não ficou do celular dessa pessoa, e sem número, dizendo, menino, quem é você? Diz, me chamo Moisés, sou filho de Carramanchão. Você fala com Célia, então Célia é conhecida dessa pessoa, mas não estou citando quem foi, porque não vem, não teve número, não citou o nome quem era, e tudo bem. Dizendo, menino, fala com Célia, que a gente tira as crianças tudo dentro da casa e deixa aí só Carramanchão. Bom, então, se surgiu essa conversa, essa ligação, porque eu não sei que só quem podia ficar aqui é Carramanchão. Porque eu não sei. Não sei censurar até agora no momento. Quer dizer, reservou ela para tirar os menininhos e deixar aqui dentro da casa só eu. Quer dizer, podia ter, se essa pessoa considerar ela, ou porque eu não sei, ou por ali da colar, cito essa palavra, e eu fiquei surpreendido até hoje, e até hoje eu não sei quem foi, nem de onde veio, só sei que foi de um celular para o outro. Agora não sei quem foi, que nem o nome ficou, nem o nome da pessoa não ficou. Era essa a minha palavra que eu tenho que falar.